coração do Brasil, existe uma região cercada de lendas, misticismo e enigmas que atraem pesquisadores, ufólogos, místicos e curiosos de todas as partes do planeta Terra. Uma imensa cordilheira da Era Plutônica, chamada de Serra do Roncador, dividindo as águas dos rios Araguaia e Xingu. Essa serra é até hoje a mais desconhecida selva sul-americana, porém, marcada por grandes aventuras de desbravadores e visionários, tornou-se palco das mais impressionantes histórias relatadas por místicos, índios e pessoas de diversas culturas que afirmam presenciar discos voadores sobrevoando a região. Este cenário exótico, de encanto e magia, é resultado da ação dos ventos e das águas que descem das encostas da serra. É o trabalho lento da natureza, ao longo de milhares de anos, modificando as formações rochosas de arenito vermelho, criando verdadeiras esculturas naturais, além de grutas e cavernas, atualmente utilizadas como refúgio de animais selvagens. Essas grutas e cavernas, num passado bem distante, foram usadas como abrigo para os homens primitivos que passaram por aqui há cerca de 5 mil anos e foram denominados pelos historiadores da região de homem pré-histórico do Araguaia. Além dos aspectos enigmáticos, a região apresenta um cenário incomum, composto por inúmeros córregos, responsáveis por centenas de cachoeiras. Vários tipos de plantas e animais chamam a atenção de biólogos e ambientalistas interessados em novas descobertas. Ano de 2012, um grupo de desbravadores topa o desafio de percorrer uma das regiões mais selvagens do Brasil Central, em busca de desvendar alguns mistérios que chamam a atenção de pessoas dentro e fora do Brasil. O ponto de partida é a cidade de Barra do Garças, localizada no extremo leste do estado de Mato Grosso, divisa com Goiás. O obelisco na entrada da cidade representa os novos caminhos criados na década de 1950 pela Fundação Brasil Central, que desbravou o sertão mato-grossense, abrindo estradas que hoje dão acesso ao Xingu e a outras regiões do Vale do Araguaia. Pela BR-158, o grupo partiu com destino à Vale dos Sonhos, em busca de uma formação rochosa que ficou conhecida em todo o Brasil por figurar como ponto de aparições de luzes misteriosas. Segundo pesquisadores e ufólogos, esse é um dos pontos de maior incidência de casuísticas ufológicas. E é exatamente aqui que os místicos se reúnem à noite com um propósito bem definido. Querem travar contatos com seres de outros planetas. E
Nós tivemos uma época lá com o pessoal, que nós fomos fazer uma vigília à noite, e tinha uma luz, uma grande, né? Parecia quase que uma bola assim, de futebol, mais ou menos o tamanho dela. Ela andava na serra, para lá e para cá. E em cima eu consegui ver umas luzes, e ela, tinha hora que ela sumia, depois ela voltava, ela sumia, ela voltava. Isso aí foi testemunhado por mais de 20 pessoas, eu não estava sozinho. Tem muitos conhecidos da gente aí que já viu nada, viu seres próximos, assim como eu estou daqui no você. O dono da fazenda me fulminou com uma pergunta. Velho Noel, cadê teus discos voadores? Naquela hora, naquele minuto, eu respondi. Os nossos discos voadores já estão chegando. E para grande surpresa, naquele preciso minuto, olhei para a Serra do Roncador, uma bola de fogo se aproximava da gente. O impacto aumentou quando aquela bola de fogo jogou uma luz forte em cima de nós, um barulho parecido com uma comporta de uma hidrelétrica de Itaipu. Oh, parou e tomou outra direção. Estes seres aparecem ali exatamente por causa da energia do local. Muito pouca gente possa provar alguma coisa dessa, mas isso não interessa aos seres. Eles nos veem todo dia e nós temos milhares de tentativas tentando encontrá-los. E eles estão aqui, nos observando. Claro, eles ficam noutra dimensão rindo da nossa ingenuidade, né? Mas é lógico que eles existem. A área do Vale do Araguaia todo com maior incidência de relato que se enquadra na ufologia é a Serra do Roncador. Nós passamos a pesquisar através do folclore ufológico, que são aqueles relatos de pessoas moradoras da região que nos relatam várias situações em que a princípio se enquadram como folclore. Mas pesquisando mais a fundo, a gente percebe que tem uma correlação muito grande com a ufologia. Alguns lugares da serra são verdadeiros santuários ecológicos. A fauna e a flora exuberantes fazem parte do dia a dia de Dona Teresa. Todas as manhãs, quando abre a janela de sua casa, ela contempla este cenário magnífico. Uma cena que se repete há mais de 40 anos. De todas as experiências vividas, existe uma que ela considera incomum. Assim, eu já vi luzes eu já vi, que desce como uma estrela cadente ali. Já vi pessoas chegando e não eram pessoas, isso eu já vi, mas também não sei falar o quê, né? E muitos falavam, é assombração, é essas coisas. Sentiu medo? Senti. O desconhecido, né? É, a gente esperava chegar, não chegava, né? Era desconhecido. Era desconhecido. Que é pra chegar, chega, né? E aquilo nunca chegava? Nunca chegava, sumia. É, eu creio que é de outros planetas, não só daqui, né? Porque como é que vai aparecer uma luz assim e some de repente, né?
A equipe pegou uma trilha no meio da mata fechada para ver de perto a cachoeira com quase 100 metros de queda livre. Cansaço intenso e precisa ter muita disposição para percorrer as trilhas do Roncador. Mas como recompensa, a natureza nos presenteia com cenários como esse aqui. Um misto de paisagens magníficas e histórias impressionantes motivou a equipe a desafiar os próprios limites em busca de novas descobertas. A descida mexeu com os nossos nervos, mas olha só a recompensa. A equipe seguiu com destino à cidade de Campinápolis, localizada a cerca de 650 quilômetros de Cuiabá. Na cidade, é fácil se deparar com índios da etnia Xavante, convivendo de forma harmoniosa com a população. A explicação pode estar na boa vizinhança. Nesta região, existem cerca de 100 aldeias, totalizando mais de 6 mil índios. Por aqui, todos, indistintamente, falam sobre os enigmas do Roncador. Por uma estrada de chão, a equipe seguiu em direção aos lugares mais intrigantes encontrados nesta região. O objetivo da equipe era chegar à Lagoa Encantada, em que os místicos descrevem como sendo um portal para outra dimensão. Quer saber
o mistério da caverna Lagoa Encantada, mas nós já vimos esse, o disco voador, sempre nós vimos até 2 horas da manhã. Eu já vi muito. O cacique Aniceto conduziu a equipe por uma trilha em meio à mata fechada. Foram aproximadamente 40 minutos de caminhada e, enfim, a impressionante visão. Faz anos que sai daqui, a luz passa na aldeia, igual o disco voador, é luz mesmo que espalha até aqui. Já vimos muito. Quando eu era muito jovem, entre 14 anos e 15 anos, brincávamos no dentro da lagoa até no meio. Um dia acontecia que nós vimos bem redondinho no meio da lagoa, a luz bem brilhante. Nós vimos e nós olhamos no próprio nos olhos. Aí nunca nós banhamos mais. Por isso eu considero como um mistério. Em meados do ano de 1999, um grupo de místicos se reuniu exatamente nesse local. No final da tarde, enquanto se preparavam para repousar, algo estranho acontecia na lagoa, chamando a atenção de Teresa Luckner, líder do grupo. Éramos 6 pessoas e quando a gente terminou a meditação, 6 horas da tarde, né, começaram a sair luzes da lagoa. E eram todas luzes assim, ó. Foram muitas, elas só saíam, elas não voltavam. E foi das 6 horas até 7 horas da noite. E depois, mais tarde, quando a gente subiu para o carro, daí tinha uma nave bem grande aqui em cima. Eu acho que aquelas luzes saíam daqui e iam para a nave, provavelmente. Por que a senhora fala que era uma nave? Como é que seria essa? Ah, porque a gente conhece, inclusive a gente assustou bastante quando viu. Curiosamente, nas proximidades da lagoa, existe uma grande caverna, cercada de mistérios, e que tem levado a algumas indagações, tais como: seria esta a embocadura de acesso ao mundo intraterreno tão comentado pelos místicos? E sobre as histórias dos índios morcegos, também seria aqui a morada desses seres estranhos? Segundo o cacique, algumas luzes que sobrevoam essa aldeia, provavelmente elas apagam aqui perto dessa caverna, não é isso, cacique? É isso mesmo. Como que acontece, cacique? Quando passa na aldeia, não está movendo mais nada. Aí pessoas saíram para ver se estava furado, aí entraram de novo, a mesma luz dentro. Aqui começa a ficar muito escuro. A nossa equipe está entrando com muito cuidado também. Vamos usar uma iluminação especial para tentarmos mostrar um pouco das profundezas. Mas segundo algumas pessoas também que aqui já estiveram, quanto mais se penetra nessa caverna, rapidamente a iluminação vai acabando. Ou seja, as baterias vão descarregando e nós não temos muito tempo para ficar aqui dentro. Nós temos que entrar e sair rápido. A gente nota algumas pegadas aqui de animais. O cheiro também é muito forte. E é uma escuridão que a luz quase não tem efeito nesse local.
segundo relatos de místicos e de índios que vivem nessa região, existem seres vivendo no fundo dessa caverna. E alguns dizem que seria o índio morcego. Tem um índio lá na caverna, sai só à noite. Mas é segredo, ninguém fala. A minha linha de raciocínio, a minha linha de pesquisa, ela é científica. Então eu me embaso muito em fatos, em questões mais palpáveis, para garantir a minha argumentação sobre esses mistérios da região da Serra do Roncador. Sou consultor da revista UFO e muitas das matérias falando sobre a Serra do Roncador foi direcionada e foi publicada por essa conceituada revista. O curioso da pesquisa da ufologia é que a gente tenta correlacionar o fato. É alguma prova que tenta dar um embasamento nas suas pesquisas. Muito se fala desse índio morcego como protetor das cadeias de montanhas da Serra do Roncador. Esse ser ele foi encontrado no museu na cidade de Uberaba, Minas Gerais, com a família Stevanovic, e que correlaciona muito com a lenda dos índios Boró dos Chavantes e Calapalo, dos índios morcegos. Agora, o que são? Qual é o objetivo? Se são extra ou não? Isso são teorias à parte. Alguma coisa tem. Isso, nas minhas pesquisas, posso colocar como conclusão. Fatos e mitos cercam esta região que se tornou uma das mais enigmáticas do mundo. Histórias fascinantes mexem com a imaginação daqueles que mergulham em seus mistérios. Fonte de inspiração até para os maiores produtores de cinema de Hollywood, como revela a série cinematográfica intitulada Indiana Jones. Essa série foi baseada em uma das figuras mais emblemáticas do universo místico, o coronel inglês Percy Harrison Fawcett, famoso arqueólogo e explorador britânico que desapareceu ao procurar uma civilização perdida na Serra do Roncador. Durante as décadas seguintes, foram organizadas várias expedições de resgate. Porém, nenhuma obteve resultado positivo. Cerca de 100 exploradores morreram na busca da expedição de Fawcett. 3 expedições de resgate também desapareceram misteriosamente, aumentando ainda mais o enigma que permanece até os dias atuais. Em 1925, Fawcett começava, exatamente aqui em Cuiabá, a sua última expedição. E começava também um grande enigma, que até hoje não foi decifrado. Nesta capital, houve muita demora no estudo das rotas e nos preparativos para a viagem, que só veio acontecer no dia 20 de abril do mesmo ano. A expedição seguiu rumo à Chapada dos Guimarães, em direção à aldeia dos índios Bacairi, aonde chegou em 16 de maio de 1925.
descobri algumas marcas deixadas por cavalo no trilho maior. Seguimos então por este e acabamos chegando ao Rio Manso. O Rio Manso, do qual Fawcett falava, tratava-se do Rio das Mortes, que banha o município de Nova Chavantina. Esta cidade se tornou uma das referências de buscadores de enigmas e de curiosos de todo o planeta. Aqui, a equipe se encontrou com o jornalista e escritor Arquimedes Carpentieri, um dos fundadores do Templo da Sociedade Brasileira de Eubiose, uma entidade voltada para os estudos da ciência da vida e de como viver em harmonia com as leis da natureza. Das experiências vividas na região e de seu fascínio pelo Roncador, Arquimedes escreveu o livro Portal do Roncador, baseado nas histórias do desbravamento e nas lendas que envolvem a serra. Mas já vimos aqui muitos escovadores e alguns seres que misteriosamente aparecem, né? Mas isso é realmente é muito difícil, porque o mundo hoje é muito calcado na ciência, e que está certo, né? Não estou dizendo que está errado. Nós vivemos, convivemos com outras dimensões. Então não é nada fantasioso, nem nada misterioso, assim, nem nada místico, né? Coisa divina ou coisa satânica, não é nada disso. É apenas algo que ainda nós não temos acesso, não conquistamos ainda essa ciência. Dentre os vários assuntos abordados em seu livro, ele revelou a profunda pesquisa que fez sobre os mistérios envolvendo a expedição do Coronel Fawcett. E ele veio justamente atrás de descobrir essa cidade perdida. E ele era um coronel do exército britânico, ele veio aqui, inclusive, respaldado pela academia inglesa. Então não era um aventureiro qualquer, era um homem que sabia o que queria. Em um dos trechos do livro, Arquimedes fala de algumas entidades de caráter esotérico que acreditam que os três expedicionários não foram mortos, e sim que eles encontraram a civilização perdida, penetrando numa misteriosa embocadura que conduz a um mundo subterrâneo. Com certeza ele encontrou o portal, provavelmente ele entrou para os mundos subterrâneos e deve estar lá até hoje. Então, por que mundos subterrâneos? Porque eles estão, né, no nosso subterrâneo, onde as pessoas moram e onde existem muitas cidades. Inclusive, ainda existem animais aí pré-históricos também. O principal elemento que despertou o interesse de Fawcett para essa possível descoberta foi uma pequena estatueta que recebeu de Sir Haggard. Tenho em meu poder uma imagem com cerca de 10 polegadas de altura, esculpida em um pedaço de basalto preto. Acredito fortemente que ela tenha vindo de uma cidade perdida. Há uma propriedade particular nesta imagem de pedra a ser sentida por todos que a seguram nas mãos. É como se uma corrente elétrica atravessasse o braço da gente. O choque é tão forte que muitas pessoas têm sido obrigadas a largá-la. Os peritos do Museu Britânico nada souberam dizer-me sobre a origem desse objeto. Essa estatueta que Fawcett trazia, ela era uma chave, né? Com a estatueta abriria uma porta normal. E depois dessa porta normal, então viriam os portais sutis. Nesse caso específico de Fawcett, era intraterreno. É
Em alguns trechos da última comunicação da expedição, datada de 29 de maio de 1925, Fawcett escreveu uma carta à esposa Nina. Espero atravessar de vez esta região em poucos dias. Vamos continuar com 8 animais, 3 mulas de sela, 4 de carga e a madrinha, o animal que mantém os demais juntos. Calculo entrar em contato com os índios dentro de uma semana ou 10 dias, quando poderemos chegar até a queda d'água de que tanto falam. Estamos aqui no acampamento do Cavalo Morto. Não tenho receio de que possa haver algum fracasso. Essa carta foi levada pelos peões que foram dispensados no rio Corisevu. Em 1951, o sertanista Orlando Vilas Boas se encontrou com o chefe dos índios Calapalos, que declarou ter matado o coronel Fawcett a golpes de tacape e enterrado o corpo na margem do rio. Um índio, um menino, veio e pegou a faquinha porque achou aquilo bonito. O índio não conhecia a faca. Ele já pensou que o menino fosse roubar a faca. Tirou e bateu no menino. Passaram uns 2 ou 3 dias, um pato voou e Fawcett deu um tiro de 20 e matou o pato. O pato caiu. O menino correu para pegar o pato para trazer para Fawcett. E o índio não come pato. Fawcett pensou que o menino fosse roubar o pato e bateu no menino. Os dois pais mataram Fawcett. Com respeito a Jack, filho de Fawcett, e Rymel, o fotógrafo que os acompanhavam, o Calapalo declarou que também foram trucidados e seus corpos atirados no rio. O próprio Orlando não acreditou na confissão do índio Calapalo e, em 1990, declarou isso ao escritor Arquimedes, que a registrou no livro Portal do Roncador. Por um lado, o mais fácil de se entender é que ele teria sido morto pelos índios, né? Mas há um elemento aí que surge com a declaração da própria esposa dele e que ele recomendava que ela não se preocupasse com ele, que ele tinha encontrado o seu destino que ele tanto procurava. Em Porto Alegre do Norte, localizado na região norte do Araguaia, vive o escritor Wolfgang Dankmar Günther, um descendente de alemão que participou do desbravamento da região do Xingu em meados da década de 1950. Companheiro de expedição dos irmãos Vilas Boas, Günther pesquisou sobre a saga do coronel Fawcett e sobre outros acontecimentos que marcaram a história do Brasil Central. Atualmente, ele trabalha na obra literária de sua autoria, intitulada Terras Bravias, em que mostra sua versão sobre o desaparecimento do coronel Fawcett. Essa obra abre um novo parêntese no mistério do desaparecimento do coronel, tornando-o ainda mais enigmático. Pelo que o Orlando me contou, que é a verdade, é a realidade para mim, o coronel Fawcett estava na aldeia dos Calapalos, junto do Xingu. Mas só estava ele, não estava os outros, não tinha mais ninguém. E ele, segundo os índios me relataram, ele estava muito fraco, doente. Ele estava com medo que ele morresse lá dentro da aldeia, depois os outros cá de fora, os parentes deles, os toris, como eles chamavam, se revoltariam contra a aldeia e tumultuar a vida da aldeia todinha lá. Então, eles estavam fazendo mandioca, ralando mandioca, fazendo beiju, polvilho, aquelas coisas. Aí, que nessa mandioca que eles usam, que é a mandioca brava, sai uma manipoeira, é o caldo, uma água que escorre da mandioca. E o coronel tomou daquela água e começou a passar mal. Quando os índios viram que ele ia morrer, pegaram uma canoa, pegaram o corpo dele, botaram dentro da canoa com todos os pertences dele, não deixaram nada dele na aldeia, para ninguém nem saber que ele estava lá, e empurraram a canoa de rio abaixo. E a canoa desceu por muitos e muitos, muitos quilômetros. Lá vem uns índios subindo de umas pescarias da mesma aldeia, viram aquela canoa rodando, encostaram na canoa e viram que o homem estava dentro, o coronel estava morto dentro da canoa. Aí eles foram para o barranco alto, arrastaram a canoa para o barranco, abriram um buraco, enterraram o coronel, com todos os pertences dele, menos a carabina, levaram a carabina.
Quando o Orlando viu aquela mina, os índios contaram o resto da história. Falou, agora você vai levar nós lá onde vocês enterraram. Quem sabe, eu sei, uns índios sabiam onde é que tinha sido enterrado, fazia muitos anos já, mas eles sabiam. Cavaram, acharam os esqueletos, o esqueleto dele. Tanto é que no esqueleto dele, o que tinha, porque já fazia muito tempo, mas os botões metálicos da farda, ele tinha uma farda que ele gostava de usar, os botões metálicos estavam todos lá. Ele juntou todos os botões. A faca dele, pessoal dele, o Orlando encontrou a faca pessoal. E outros pequenos pertences que ele tinha também, que não se estragaram com o tempo. O Orlando pegou tudo aquilo, levou tudo para o posto, de lá mandou, encaminhou tudo para São Paulo, para pesquisas. Aí fizeram pesquisa de arcada dentária, aquelas coisas. Mas o pessoal do Coronel Fawcett, que veio da Inglaterra, não queria aceitar que seria, que não estava permitindo que fizesse DNA nem nada. Que aquele não era ele. Aquilo não era ele. Então todo mundo ficou entendendo que eles não queriam, porque sabiam que era ele, não queriam dizer que o coronel morreu. Eles levaram ele para uma outra cidade, ele está vivo lá para outra cidade. Essas coisas fictícias de sair daqui e entrar para lá. Isso é ficção pura, não existe isso não. A minha opinião é que o coronel Fawcett comprou o seu bilhete para a história. Né? Para a história da América do Sul, para a história do Brasil, para a história do mundo e para a história do Mato Grosso. E, fundamentalmente, para a história do Araguaia, do Roncador e da Serra do Roncador. Porque se a sua família, se os seus herdeiros não admitiram fazer o exame de DNA para descobrir se as ossadas encontradas eram mesmo, de fato, de um membro da sua família, de um membro ilustre da família, é porque eles, em primeiro lugar, resolveram perpetuar essa lenda do desaparecimento. Então, no fundo, a resposta à pergunta de que fim levou o coronel Fawcett é uma resposta que ela é menos importante, né, dentro desse contexto histórico do Araguaia. A equipe seguiu com destino a mais um local da serra, também conhecido por Mistérios. Tão intrigante quanto a saga do explorador inglês que desapareceu misteriosamente na Serra do Roncador, são os vestígios deixados pelo homem pré-histórico do Araguaia. Segundo os estudos de arqueólogos e pesquisadores, esse homem passou por essa região por volta de 5 mil anos atrás. O historiador Wilson Ferreira de Oliveira seguiu os rastros deixados por esse personagem, que, segundo ele, era remanescente dos Chavantes, que até hoje habitam o platô da serra. Há quem diga que o homem pré-histórico do Araguaia era remanescente dos povos Incas. Verdade ou não, diversas grutas e cavernas estão marcadas com desenhos similares aos encontrados em Machu Picchu, no Peru. No município de Barra do Garças, essas marcas são encontradas até no centro da cidade. Mas é no alto da serra que se localiza um dos pontos que desperta a atenção de arqueólogos e pesquisadores. Conhecida popularmente por Gruta dos Pezinhos, o local guarda em seu interior um grande painel na vertical, composto de desenhos semelhantes às marcas de pés humanos. O homem pré-histórico do Araguaia utilizava abrigos em uma área de cerca de 150 quilômetros em torno de Barra do Garças. Denominado pelo professor Wilson Ferreira como Rota dos Pezinhos, ela começava exatamente aqui, no alto da Serra Azul. A carta geográfica do Vale dos Sonhos permitiu localizarmos 5 sítios numa fase inicial. Hoje são mais sítios arqueológicos encontrados lá. O que justifica a Rota dos Pezinhos e a altitude do Vale dos Sonhos, a altitude da serra ali adiante e essa aqui, mostra que o homem só brigava nas áreas mais altas.
espaço é um abrigo bem menor, você vê que para morar aqui dentro é difícil. É um homem que vem aqui para marcar seu espaço, mas podia viver numa outra área mais acima. É, são marcas semelhantes à do Vale dos Sonhos, que está mais de 70 quilômetros daqui, o Vale dos Sonhos. São marcas também encontradas na região de General Carneiro. Então você vê que esse homem ele andou nesse entorno dessa região todinha. E o interessante é que só abrigava em áreas altas. Então, o que a gente dá para entender é que essa área mais baixa, em determinadas épocas do ano, ficava muito alagada. E ele se refugiava nessas áreas mais altas. A equipe seguiu rumo à Gruta do Morete, distante 140 quilômetros da Gruta dos Pezinhos. Durante o percurso, foi possível se deparar com animais típicos da região. Na sede da fazenda onde se localiza a gruta, a equipe se encontrou com o guia Roberto. Logo após, seguiram por uma trilha, passando por formações que reproduzem um verdadeiro labirinto, margeando um córrego de aparência incomum, em que suas águas abrem caminho por entre as rochas, formando tanques e piscinas naturais. Para a equipe, foi inevitável parar para dar um mergulho. Horas de caminhada no meio do cerrado e enfim, estamos chegando ao refúgio primitivo. Nós estamos ansiosos para conhecer, afinal de contas, esse é um local em que pessoas passaram por aqui há cerca de 5 mil anos. Vamos seguir, faltam poucos metros, toda a nossa equipe também já está bem cansada. Há mais de 5 mil anos, esse local poderia ser considerado como um apartamento de luxo, pois aqui reúne todas as características de segurança e comodidade. Daqui ele poderia observar todo o vale, a movimentação dos animais e até mesmo as águas do córrego que passa logo abaixo. Em caso de uma enchente, ele estaria em perfeita segurança nesse local. Na última glaciação que houve na Europa, na Ásia, esse homem ele foi sendo expulso das regiões geladas para as regiões mais quentes. Como? Como que ele sabia das Américas? Ele veio atrás das grandes manadas. Ele atravessou o Estreito de Bering, que liga a Ásia à América, né? O Alasca, mais propriamente, na grande glaciação estava tudo congelado. Ele pôde atravessar esse gelo. E nós temos a prova dessa passagem
que desde a América Central, passando pela Venezuela, ele pôde descer pelo centro do Brasil e ir até o Chile, no Estreito de Magalhães. Os vestígios são aqueles círculos concêntricos encontrados na pedra Simeão Arraia. O abrigo Moretti, ele é uma estação de caça. Você vê que tem 3 andares, ele ficava lá em cima, vigiando a caça ou vigiando os inimigos. Ali é coberto de vegetação, na época era muito mais. Enfim, ele é um espetáculo porque na entrada você vai encontrar os desenhos mais lindos e coloridos que nós temos aqui. São desenhos assim de caça, de lagartos, de outros animais que ele caçou e ele desenhou na entrada. Além do mais, é fantástica o desenho que nos lembra o infinito. Ninguém sabe por que ele desenhou daquela forma. O animal mais temido seria a onça, né? As varas de cateto. Esse relato do homem primitivo do Vale do Araguaia nessa região. Nós temos que valorizar esse homem primitivo que existia aqui antes da nossa chegada. A partir das mais enigmáticas histórias até as diversas facetas da cultura popular regional, é possível afirmar que a Serra do Roncador é um pedaço do planeta Terra cercado de muitos mistérios. Pois, mesmo quem afirma nunca ter presenciado qualquer tipo de fenômeno sobrenatural, tal como o historiador Valdon Varjão, deixou sua contribuição aos admiradores e buscadores de novas experiências. Ele foi o autor do projeto que criou o primeiro discoporto do mundo. Eu nunca vi, mas não desacredito dos que já viram e me falaram, né? Fenômeno. São coisas misteriosas que a gente não tem condição de apalpar. Nessa cerca aqui, na divisa desse mapa aqui, que ele desceu aqui, pegou essa estrada que você vê, Janito, que você vê, ele pegou, veio aqui, subiu aqui, foi para lá. Então não deram mais esse destino. É um homem, mas só que é um homem diferenciado, que é tudo de pelo, não tem roupa, não tem nada, tudo de pelo. Especificamente a Serra do Roncador é cheia de mistérios que a ciência precisa ainda desvendar. Este é o Roncador,
um lugar que fascina por seus mistérios e, mais que tudo, encanta por suas belezas. Avan. Ok. Esta é uma das cavernas mais misteriosas de toda a região da Serra do Roncador. Eu vou caminhar para lá, vocês me acompanham. Tá, ok. Segundo relatos de místicos e de índios que vivem nessa região,